Fala pessoal, bom dia. Pessoal, tô aqui com o Polo MSI. O cliente chegou aqui com defeito, com problema no de óleo. O carro tava fumaçando lá atrás no escapamento, ligando e falhando. E aí o que aconteceu? Condenaram foi o motor do cara. Só que o problema do carro não é motor. Esse carro ele tem um diafragma aqui, ó, no anti-chama, que é esse daqui, ó. Esse diafragmazinho ele rasga, tá vendo, ó? Ele rasgou e inclusive fica até fazendo um barulho, tipo como se é de rolamento de alternador, tipo assoviando. Você tira essa mangueirinha aqui, ó, você fecha ela que você vai ver, o barulho vai aumentar bastante. Entendeu? E aí eu desmontei aqui o aparelho, você vai passar o aparelho no carro e vai acusar vários erros. Esse aqui acusou uns 8 erros. Acusa literatura, né? E aí então eu desmontei aqui e diagnostiquei já que o problema do carro tá aqui, ó. Diafragmazinho. Esse diafragmazinho é baratinho, no Mercado Livre deve estar em média aí uns 40 a 60 reais, dependendo da loja que você vai comprar, tá bom? Então tá aí o problema do carro quase resolvido. Terminando, eu passo pra vocês o resto, beleza? Quem gostou do vídeo, se ajudou vocês aí, tirou alguma dúvida, começa a seguir aí o canal Sincero Car, dá aquele like lá pra ajudar nós no canal, pra nós crescer, galera da graxa. Vamos lá.